filha? Ai, será que esse slime vai ficar muito legal? Vai ficar lindo, filha, com certeza. Vamos começar então? Vamos, mamãe, vamos. Eu já sei que tem que colocar primeiro a cola, né? É isso, né? Isso aí, filha. Então deixa a mamãe pegar a cola aqui. Mamãe vai colocar aqui no vidrinho. Peraí. Deixa eu colocar cola aqui, bastante cola. Isso, mamãe, bastante. Aperta tudo essa cola. Mamãe tá apertando, pode pôr isso. Isso, mamãe, isso. Isso, e agora a mamãe vai pegar a espuma de barbear. Ai, eu adoro essa espuma, mamãe, eu adoro esse barulhinho que faz. Nossa, isso! Oba, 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 oba! Isso, e agora a mamãe vai mexer. Mexe, mexe, mexe bastante, mamãe. Isso, enquanto você mexe, eu vou ficar dançando. Mamãe, eu vou cantar bem rápido, você tem que mexer rápido, hein? Ó, no ritmo da música. Nossa, mamãe, eu achei rápido, hein? Ah, filha, a mamãe tá acostumada, porque a mamãe tá sempre fazendo bolo. Ai, então tá bom, isso. Tá ficando bom, tá ficando bom. E daí vai colocar a paprika. Isso, agora a mamãe vai colocar aqui na colher. Água boricada. Isso. Coloquei. Isso, mamãe. Mexe de novo. Galinha pintadinha e o galo carijó. A galinha usa saia e o galo bate tão, tão, tão. Isso, mamãe. Agora a mamãe vai colocar bicarbonato. Isso, mamãe vai pegar uma colherzinha. Vamos colocar bicarbonato. Isso. Pronto. E a mamãe vai continuar, sabe o quê? Mexendo e eu cantando. E aí, mamãe? Mexendo bastante aí? Tá ficando bom, hein? Tá mesmo, filha. Olha, já tá quase dando ponto. É isso aí. Isso tem que mexer muito, viu? É, mamãe, ó, tá fazendo caprichada aqui, ó. Tá ficando muito bom. Ô, mamãe, você não vai colocar a cor? Aquela cor linda. A cor. Ah, eu acho que é melhor colocar mais um pouquinho de água boricada. Só um pouquinho, hein, mamãe? Deixa eu ver. Ah, deixa a mamãe pôr aqui. E tá bom. Agora eu vou mexer. Oi, mamãe, tá mexendo? Tá ficando bom aí, mamãe? Tá ficando bom, tá? Ó, mamãe! Tá, filha, tá muito bom. Já podemos colocar a cor. Isso aí, mamãe! Vamos fazer esse slime virar uma galinha pintadinha! Vamos colocar aqui o corante azul. Vamos lá. Isso, mamãe. Olha. Nossa, tá bom, hein, mamãe? Vamos mexer agora, então. Vamos mexer. Mexe, mamãe. Tá virando uma galinha aí, mamãe? Olha, tá quase na sua cor já, filha. Então, vamos lá.
Olha, filha, a mamãe vai pegar aqui na mão. Olha como que tá. Está bem fluffy. Olha, mamãe. Nossa. Deixa eu ver, mamãe. Olha como tá fluffy. Nossa, mamãe, que lindo que ficou essa slime azul, mamãe. Muito legal. Olha, mamãe. Nossa, tá bem elástica, né? Tá, filha, ó, pode jogar pra lá e pra cá. E olha que belezinha que fica. Oi, pessoal. Terminamos o slime. Olha só que lindo que ele ficou. Azulzinho, da cor da galinha pintadinha. E aí, vocês gostaram? Se vocês gostaram, dá um like nesse vídeo. Isso mesmo, gente. E não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Agora, eu vou pegar esse slime e vou lá na casa da Nana brincar. É, eu adoro e ela também. Então tá bom, gente. Tô indo, tá? Tchau! Cocô, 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 cocô.